pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo bacana para vocês. E lembrando, pessoal, quero deixar um convite especial a cada um de vocês aí que acompanha o trabalho da gente. Nessa terça-feira, dia 7, eu e a minha esposa, nós fomos convidados a participar de uma live ao vivo com um grande amigo e parceiro da gente aí que acompanha o trabalho da gente também. É o nosso amigo do canal Garimpeiro Praiano, né, meu bem? Sim. Ele convidou a gente para a gente estar participando de uma live bacana aí com ele nessa terça-feira, dia 7, a partir das 8h30 da noite. Eu conto com o apoio de vocês e eu espero cada um de vocês lá ajudando a gente lá na live. Beleza, pessoal? Canal Garimpeiro Praiano. É só vocês entrar terça-feira, às 8h30 da noite, dia 7. Digita lá no YouTube, Garimpeiro Praiano, e você vai acompanhar a live da gente lá. Beleza, pessoal? Eu espero vocês lá, hein? E queremos também mandar um abração para nossa amiga e irmã Maria Venâncio Lopes. É isso aí, minha irmã. Um grande abraço para a senhora. Que Deus abençoe a senhora. E toda a sua família. Isso, e toda a sua família. Um abração para todos vocês. E também, pessoal, eu quero mandar um abraço aí muito especial também para um amigo que acompanha o canal da gente. Ele é de outro país, ele é estrangeiro. Se eu não pronunciar o nome dele direito, eu peço perdão porque eu não sei falar a língua deles. É o doutor Ashish Srivastava. Um abração, meu amigo. Um abração. Ótimo conteúdo que ele traz. Ele é um doutor, traz sempre aí palestras bacanas sobre o corpo humano pra gente aí. Beleza, pessoal? Também mandamos um abração para o nosso amigo do canal, Elcio Porto. É isso aí. Um grande abraço. Pessoal, e no decorrer do vídeo, ó, tem mais abraços aqui para vocês. Acompanha aí até o fim, que no decorrer do vídeo a gente vai estar mandando esses abraços aí. Porque hoje, pessoal, como eu disse a vocês, nós não estávamos tendo tempo para poder fazer vídeo, para gravar, até para acompanhar o trabalho de vocês. Então eu peço desculpa se às vezes eu demoro lá visitar o canal de vocês. É porque a correria, pessoal, aqui, graças a Deus, a gente está tendo trabalho. Como eu já mostrei para vocês, eu trabalho com anúncio, né, meu bem? Sim. Faço anúncio, eu presto anúncio aí para a prefeitura, para dois supermercados, para lojas. Então tem dia que eu faço até 6, 8 horas de anúncio por dia. Então tá tirando o tempo da gente fazer o vídeo aí. E também, tava fazendo muito frio aqui. Hoje, graças a Deus, ó o rosto até brilhando aí do sol. O sol tá quente, né, meu bem? Quente, graças a Deus. E estamos aqui. Tudo é graça do Senhor. É, né? Primeiramente Deus, né? E já que a minha esposa tocou no assunto, agradeço em primeiro lugar a Deus, né, meu bem? Pra gente estar, porque a gente tá aqui, só de estar aqui respirando, é uma graça divina que Deus tem concedido para a gente. Glória a Deus. Amém. E também agradeço a cada um de vocês inscritos no nosso canal que tem acompanhado o trabalho da gente. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, não custa nada, né, meu bem? Sim. É só aí embaixo aí, ó, colocar aí nessa tarjeta vermelha aí, ó, onde está escrito inscreva-se. Clica aí, ativa o sininho em todas, deixa aquele like bacana e o seu comentário para fortalecer o trabalho da gente aí. Então, pessoal, ó, minha esposa tá aqui, ó, a varinha de mão. Coisa boa, hein? E eu vou estar usando também, ó, já tá preparada aqui. Deus, uma vara de mão. Pessoal, Deus é tudo. E vou estar usando também, né, pessoal, ó. É só ele que pode fazer por nós. É isso aí. Vou estar usando também aqui um murinetezinho com uma spinner, ó. Coisa chique. Três anzóis, ó. Muito bom. Pra ver se sai um peixinho bacana pra mostrar pra vocês aí, pessoal. O nosso amigo lá, né, meu bem? O nosso amigo Altair Pesca. Isso aí. Ele que gosta de fazer esse tipo de anzol. Oh, um abração pra você também, meu amigo. É isso aí. Um grande abraço pra você, meu amigo Altair Pesca. Acompanhe o canal dele aí, pessoal. Aí, ó. Tá aqui, ó. Um spin, ó. Três anzóis. Murinete. Vara de mão. Vara de mão. E sem mais delongas, meu bem. Vamos embora para a pesca que o povo quer ver peixe, né? Vamos embora para a pesca! É isso aí! Acompanha aí, pessoal! Vamos estar jogando os anzol na água aqui, hein? É isso aí! E, pessoal, lembrando para vocês aí, ó. Vocês viram aqueles sapatos de pesca que a gente comprou? Hoje é a primeira pescaria com eles, pessoal. Estamos estreando ele.
Espero que saia um peixinho bacana aí, né, meu bem? Pra estrear o sapato. Estrear o sapato lindo. Cadê? Mostra pra chique eles aí. Toda, tô toda chique, pessoal. Olha lá, pessoal, treinão, ó. Eu também tô com o meu aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, não, ó. Tô com o meu aqui. Assim, beleza, pessoal? Acompanha aí. Peixe tá pulando bastante, pessoal. Mas até agora nada no anzol. Então acompanha aí, hein? Isso aí, então acompanha aí, pessoal. Acompanha aí porque... Vamos ver se isso vai sair alguma coisa aqui, hein? Isso aí, galera. Vamos lá, que Deus abençoe. E dê uma pescaria bacana pra gente aí. Meu Deus, envia peixe para nós pegar. O Senhor pode fazer o milagre acontecer, pai. Chegou chegando. É, pessoal, chegou chegando. Puxa, é, bichinho. É isso aí, rapaz. Puxa, bichinho. Ó. Ai, parou? Ah. Nossa, sem graça, hein? Opa, mas ele tá no anzol. É, pessoal, tá chegou chegando. Ah, escapuliu, pessoal. Escapuliu. Era uma traíra, pessoal. O Marcelo deixou escapulir. Ei, meu Deus. Não, Marcelo, é porque escapou ali. É, graças a Deus, é, já é sinal. Sinal que já tem, né? Tem o peixe. E com essa traíra escapulida, pessoal, eu mando um abraço aí pro nosso amigo do canal, Tiago da Cruz Oficial. Um abração, meu amigo. É um grande irmão em Cristo. E ele toca lá seu cavaquinho, sua esposa toca um pandeiro. Irmão, um abração, meu amigo, é, irmão. Meu irmão, um abração. Deus abençoe vocês. Passarinho, não é? Ah, isso é de... Coelho? Não, isso é de garça. Desse jeito? É. Que é isso? Socorro. Parece de aqui, garça. Aqui. Chegou chegando, aqui, pessoal. Aqui. Corre, chegou chegando. Vai vir bonitinho. Vem. Peguei. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Bichinho bonito. Vem cá, bonitinho. Uma tilápia. Vem cá, bonecona. Calma, bonitona. Olha. Aí, meu bem, ó. Tô vendo, é. Show de bola, chique pessoal. Toda, pessoal. Vem cá, bichinho. É, tilápia bonita. Aí, eu caindo aqui. Uma essa hora eu saio daqui. É linda demais, ué. Vem cá, bichinho. Oi. Ó. O bichinho tá bruto, hein. É, mano. Cá, vem. Ó, ó, ó. Calma. Meu calma. Deus, que é isso? Calma, bichinha. Cuidado, meu bem. Agarrou no otanzol. Coisou o otanzol. Calma, bichinha. Arranjou uma boleira aqui, pessoal, uma doideira. Bichinho. Olha pra você ver. Calma, doideira, bichinha. Que boleira de anzol com traíra. Calma, com, bichinha. Com tilápia aí, arruma pra confusão, ai, Marcelo. Que é isso, homem? Ó, que biteira. Aê! É, coisa boa. Calma, bichinha. Essa daí é mais de meio quilo. Mais de meio quilo. Lá vai ela pra mostrar o pessoal. É, pessoal. Ó, oh, meu esposo pegou uma tilápia. É, coisa boa. Só pela beirolinha da boca. Quase que escapuliu também. Só na beiradinha. Quase que escapuliu. Ah. É coisa boa, hein? Olha aqui, meu bem. É coisa boa, tô vendo. Hein? Parabéns, meu bem. Obrigado, meu bem. É, que coisa linda. Vem cá. Coisa linda. Parece que chegou no meu também. Ela. Oh, meu Deus, é tão lindo. Vem cá perto, meu bem, pra nós sair aqui na... É, mas eu vou tirar mesmo, uma foto aqui. Eu vou mesmo, hein? Mostrar o pessoal. Aí, ó. É, coisa linda que o Marcelo pegou. Olha aí, pessoal, ó. É. Ih, até tampou minha esposa. Tampou até eu, ó. Eu aqui, ó. Deixa eu segurar direito aqui, peraí. Tampou até a gente, tão grande que ela é. Aí, ó. Aí, pessoal, ó. Pra você aí, meu amigo Ricardo, do canal Águia Notícias e Detectorismo. Aí, ó, nosso lambarizinho aí, ó. Você, ó, Ricardo. Pra você e sua família. Também pro nosso amigo...
Ricardo. Amigão do peito, né, Marcelo? É. Pessoal. Também pro nosso amigo todos, Ricardo aí, ó. Todos que um grande abraço pra você. Amamos todos vocês. E cada um de vocês aí, ó, dê uma passadinha lá. Visita o canal dele lá, Águia Notícias e Detectorismo. Companheirão da gente aí. É. E também um grande abraço pro nosso amigo aí que tá sempre junto com a gente também. É o nosso amigo do canal Giovanni Flautista. É, meu amigo. Um grande abraço, meu amigo. É amigo da gente mesmo. Esse que Deus abençoe é você aí. E também o nosso amigo. Nós estamos muito felizes, pessoal. Thierry Jonas. Acompanhando a gente. Um grande abraço também pra você, meu amigo. Thierry Jonas, do canal aí. Thierry Jonas, um grande abraço. Beleza? Parceirão da gente aí. E aí, pessoal, ó. Aí, ó. Fica aí pra vocês, ó. Lambarizinho hoje foi maior, viu? Olha o lambarizinho aí, pessoal, ó. Foi maior, tá vendo? Acompanha aí, pessoal. Ei, lambarizão bonito que o Marcelo pegou. Esse aqui dá um meio quilo, não? Essa é bruta. Coisa boa. Show de bola, pessoal. Gente. Não, Deus trabalha mesmo. Vou botar ela no saquinho, como é que faz? Com essa tilápia que saiu aqui, pessoal, eu mando um abração pra nossa amiga do canal, Cláudia de Oliveira Gomes e sua netinha. Ei, Cláudia, nós pescando. Daqui a pouco você tá vendo a gente também, tá? É isso aí, isso minha aí. Amiga Cláudia. Fica um ansiosa aí esperando nossos vídeos que tá chegando aí. Um abração top pra você e sua netinha aí. Um abração pra você e sua neta, viu? E acompanha aí, pessoal. Acompanha que daqui a pouco sai mais abraço, hein? É, coisa boa, hein? Show de bola. E vamos ver se sai mais peixe também, né, meu bem? Meu Deus. Vamos ver, né? Sai mais peixe aí pra mostrar o pessoal. Qualquer coisa vai mais ali assim, meu bem. Tem que bater mais pra cima. É, como diz as mensagens do nosso amigo também, Paulo Dolles, né? Tudo foi o Criador que fez, né, Marcelo? As maravilhas, né? Falar nisso. Um abração pro nosso amigo Paulo Dolles e a sua esposa Ana. Um abração. É isso aí, meu amigo. Um abração. Paulo Dolles está sempre trazendo umas mensagens. Muito linda, viu? Top de linha. Muito lindas as mensagens. Parabéns, meu amigo. É, pessoal. Os peixes sumiu. Enquanto os peixes sumiu, eu quero mandar mais um abraço aí. É para o nosso amigo Gabriel Santos. Ele é filho do nosso amigo do canal Loucos por Trem. Um grande abraço, meu amigo. É isso Gabriel aí. Santos. Um abração, amigo. Também mandamos um abração para o nosso amigo do canal Mandioca Alinhamento e sua esposa, Fábia. É isso aí, um grande abraço. Um abração para vocês, amigo. Um abração aí, estamos meu amigo. Junto, hein? É coisa boa. E lembrando, pessoal, dia 7, terça-feira, estamos ao vivo na live com o nosso amigo do canal Garimpeiro Praiano. É, Deus. Às 8h30 da noite, na terça-feira, hein? Contamos com sua presença lá na live, hein? É isso aí, pessoal. Eu deixei aqui agora, pessoal, também uma amigona que a gente tem lá do estrangeiro. Ice Nu. Ei, isso aí, Sinu, minha amiga. Um abração pra você, Sinu. Um abração pra nós você. Nós te amamos, querida. Sua família. É isso aí, um grande abraço. Eu quero mandar um outro abraço também, pessoal, pra nossa amiga do canal, Mari Miranda, mãe de três. Um grande abraço, minha amiga. Deus um abração. Abençoe. Um abração, amiga. É isso aí. E também, amor, vou mandar um abraço também pro nosso amigo lá, do canal Detectorismo JGM Companhia, nosso amigo Geraldo, né? É, o nosso amigo Geraldo. A sua esposa... Paula. Paula, né? É. Um grande abraço, meu amigo Geraldo. Um abração pra vocês, meus amigos. Detectorismo estamos JGM juntos, Companhia. Não some, não. E pra sempre assistindo vocês. Sua esposa Paula e pra toda a sua família. Um grande abraço. Não posso deixar também de mandar um abraço pra nossa amiga Japa, né? A nossa amiga Rose Mieco. É. E também pro seu esposo, Fernando. Um grande abraço. E enquanto espera o peixe, meu bem, vou mandar mais um abraço pra um grande amigo. Hoje é só o dia dos abraços, hein, pessoal? Hoje é dia dos abraços. Isso aí. Um grande abraço pro nosso amigo do canal Vlog do Vaguinho. É.
É isso aí. Pessoal, esse rapaz do canal Vlog do Vaguinho, esse amigo da gente, é um rapaz muito humilde. Faz seus vídeos lá, seus vlogs pela cidade lá, vendendo picolé, mostrando a cidade, mostrando os animais dele. Dá uma passadinha no canal dele lá, Vlog do Vaguinho. Ajuda ele, pessoal. É isso aí. Um grande abraço, meu amigo. Ele merece. Um abração, meu amigo. Deus abençoe você e seu trabalho e todas as áreas da sua vida. Seja abençoada por Deus. É isso aí. E também, meu bem, mandar abraço para alguém da nossa cidade, né? É, ué. Mandar aí para todo mundo da nossa cidade aí. Um abração. São Geraldo Baxi, um abraço para todo mundo que dá um apoio para a gente aí na cidade. É, inclusive, tem um garotinho que todo vídeo da gente está assistindo aí. É o Nicolas. Filho do Rogério e da Tereza. É, Nicolas. É isso aí, um abração, Nicolas. Um abração pra você, Nicolas. Deus que abençoe você e toda a sua família. É isso aí. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando ali, pessoal. Chegando, pessoal. Chegou a gente chegando. Lá ia mudar de lugar chegou lá. Chegando. Tira, chegando. tira. Chegou olha a traíra. Aqui, pessoal. Ali, pessoal. Aqui. Não, deixa eu pôr aqui. Eu não falei calma aí. Você que tá na hora da traíra. Olha pra você ver, pessoal. Tá na hora da traíra, tô foi falando a traíra, pessoal. Meu Deus aqui. Do céu. Aqui, pessoal. Que traíra linda, pessoal. Chegou chegando. Olha aqui. Chegou opa, segura. A esposa tá caindo, aí, pessoal. A outra tentou comer ela. Olha aqui, pessoal. Coitada, comeu até o rabinho da bichinha. Olha aqui. Olha aí, pessoal. Tem traíra grande aqui nesse lugar. Outra traíra atacou ela, pessoal. Boa. Olha pra você ver. Ou é algum outro bicho, né? Meu Deus, olha que tamanho. Que olha aí, pessoal. O tamanho do machucadinho nela aí. Que top de traíra, tá pessoal. Tá vendo, pessoal? Eu fui jogando o anzol. Foi jogando o anzol, pessoal. Nós lá ia mudar de lugar. Coisa boa. A câmera tava desligada. Eu liguei correndo. Olha que linda, pessoal. Aí. Olha que linda. Que a minha esposa pegou, agora. Pessoal. Olha que linda. Oh, meu Deus do céu. Show de bola, pessoal. peguei uma traíra. Com essa traíra, pessoal. Vai mais um abraço aí para nossos amigos. É um casal do canal Detectorismo e Aventura JF Ceará. É isso aí. Um abração para vocês, hein? É, casal amigo da gente, viu? Vocês são nota mil. Eu dou nota mil, porque vocês são demais. E também um outro abraço pro nosso amigo Léo, do canal Besouro Detectorismo. Beleza? Um grande abraço para você, meu amigo. Deixa eu tirar a bichinha. É, coisa boa, hein? Show de tá bola. Vendo? Vai soltar ela, meu bem? Essa aqui tá machucada. É, pois é, vai soltar ela? Não, soltar não. A OGK tá machucada. Ah, tá. Levar ela e fazer um frito dela. É, que aí a gente tira o machucado fora, né? E beleza, pessoal? Ela. E aproveita. Essa aqui nós vamos levar pro frito. É, Jesus. Deus beleza? É maravilhoso, pessoal. Tem tempo também que nós não comemos um peixinho? É. Aí, ó. Vai tá pro frito, ó. Fui jogando ali, foi pro chão. Aí, ó. Tá machucado aqui, pessoal. Aí, ó. Pessoal. Linda, né? Show de bola, pessoal. Ó. É, outra maior do que ela tentou comer. Top ela, demais. Aqui. E aqui tem traíra grande, pessoal. Show de bola. Deixa aqui eu... tem traíra boa. Ali. É, traíra boa. Coisa boa, hein? Chegou chegando, pessoal. Peguei. Bonitão. Pegou? Pegou, olha lá, tá pego. Tá pego, pessoal. Vem cá, bichinho. Ê, Marcelo. Cá, bichinho. Aí, Marcelo. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Vem cá. Coisa boa. Aí, será Marcelo. Que pegou? Pegou, tá pego. Ui, ó, pra você ver. Calma, bichinho. Ê, coisa boa. Vem cá, vem. Pessoal, tá vendo, meu bem, você pegar? Tá, tá, tá vendo? Tá vendo? Não, é o peixe lá, você tá bichinha. Cá, e aqui tá filmando em outro lugar. Oh, bichinha. Meu Deus do céu. Um tomba morro! Ah, tomba morro! É. É eu vi que ficou bem. Leve! Ai, meu bem. Ai! Aqui, meu pessoal! Perdão, pessoal! Olha o tamanho! Olha aqui, pessoal! Vocês vê, gente? É. O tamanho do tamba morco, Marcelo. Olha aí, tentou, pessoal, ó. Gordão, Marcelo. Que bitela, hein? Você vê? Calma, que bicho. Que peixão, pessoal. Calma, calma. E esse peixe, pessoal, é frito, é moqueca. Pessoal. É assado, ele vai de todo jeito. Pegou é, só na boa. Beiradinha da boca de é novo, pessoal. Demais, gente. Peixe, olha que peixe que tá bonito, meu bem. Todo jeito que você fazer ele, desce bom. É coisa boa, hein? Né, Marcelo? Show de bola. Você vai levar ele? Vou não, esse aqui não. Ah, mas esse tá machucando não. A boca dele. Só deu só um. Ó, ó.
E o bicho tem força, pessoal. Ei, pessoal, que lindo. Ai. Oh, meu bem, você machucou ele. Machucou ele, não vai voltar pra vida de novo. Ele tá até soltando gases. Ele tá peidando pela boca, pessoal. Aí você machucou ele. Ah, sangrou, pessoal. O olho dele sangrou? Não, machucou o olho, não. Aqui, Sara. Olha aí, pessoal. Esse aqui, pessoal, ó. Show é um peixe show de bola, pessoal. Ó. Lindo. Esse show de bola. Esse peixe é lindo. Só eu não vou levar ele não, pessoal. Machucou. Esse aqui eu vou soltar ele, machucou ó. Machucou o olho dele não? Não, machucou não. Pegou só na beiradinha da então boquinha. Tá bom. Esse eu vou soltar ele, pessoal, ó. Dele. Hã? E por dentro da boquinha? Não, né? Machucou não. Ah, então. Vou soltar ele aqui, pessoal, é, ó. Pessoal, ó. Pegou mais um peixe. É, coisa boa. Foi embora. Foi embora. Acompanha aí, pessoal. Graças a Deus tá... Tá saindo, hein? É, fazer um vídeo bacana pra vocês, pessoal. Fazer um vídeo bacana pra vocês. É. O negócio é... Pelo menos um no murinete, pessoal, ó. É, foi no murinete. Deu resultado. E esses peixes ficam maiores do que esse ali, Marcelo? Não. Ele fica pequeno, né? É. Mas ele tá gordão, né, Marcelo? Tá gordo. Isso tá gordo. Gordo, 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 pessoal. É. Embolou tudo aqui também. É. Virou uma boleira, desembolar uma doideira, aqui, pessoal. Mas tá bom demais da conta. Muito bom a pescaria, hein? É, coisa boa. Ainda mais a gente tá mandando um abraço pra vocês. Já valeu o like de vocês aí, pessoal. Né, Marcelo? Já, já. Valeu o like, hein? Só esse tomba-morro já valeu o like. Valeu o comentário de vocês. E com esse tomba-morro, meu bem. Vou mandar mais um abraço especial aí para uns amigos da gente aí da cidade. É, coisa boa, hein? Matias e Felipe. É, isso aí. É os dois amigos da gente, filho do nosso irmão Antônio Escrivão. É, são amigos e irmãos, né? É isso aí. Um abraço. Um grande abraço. Vocês. Matias junto, e Felipe. Continua, tamo junto, hein? Continua firme lá assistindo nossos vídeos. Obrigado, amigos e irmão. É isso aí. E também o nosso amigo também do Detectorismo, VMG. Isso aí. Um abração pra você, verdade, meu amigo. Continua VMG nos abraçando e nós abraçando você também. É isso aí, meu amigo. Seu canal é maravilhoso, hein? Um grande abraço, hein? Sempre assistindo você. E Deus abençoe você e continua nos ajudando, nos apoiando e nós também estamos apoiando você e seu canal. É isso aí. Um abração. Também o Donizete, Marcelo. Sumiu, né? É mesmo, Donizete. É, sumiu, Donizete. Um abração pra você também, um abração, também, Donizete. Homem. Que Deus abençoe você, seu um canal, seu trabalho você. E todas as áreas que você tiver, que Deus derrama as bênçãos sobre você. E um outro grande abraço também para uma equipe abençoada também que acompanha o canal da gente. É os nossos irmãos Marques. É, ali é. Um abração, bola, meus amigos. Também, show de bola. Um abração para vocês, meus amigos. Continua assistindo a gente também, hein? Continua dando essa força a gente aí. É isso aí. Um muito abração. Obrigado a vocês. Vocês mandaram abraço para nós outro dia também. Muito obrigado. E nós estamos aí, sempre juntos, hein? É isso aí. Obrigado. E é isso aí, pessoal. Para quem não estava tendo tempo para sair, para gravar, graças a Deus hoje nós saímos e trazemos esse vídeo bacana aí para vocês. Um vídeo até razoável, né, meu bem? É, foi bom. Saiu uns peixinhos. Uma tilapinha, uma traíra. É, gostei. Perdi muito. Outra traíra ali. E um tomamorro, né? Tomamorro grande, pessoal. Gordo, né? É, e a tilápia. É o lambari nosso aqui, ô. Seu Ricardo. É. Do canal Águia Notícias Detectorismo. É o lambari. É, um lambarizinho desse tamanhozinho. É. A gente ofereceu pro senhor. É, pra isso você, aí. Né? Pra você. É isso aí. Então, pessoal, passou uma mangava bem. É, coisa boa. Até a mangava você querer acompanhar a gente. Então, pessoal, é isso aí. O vídeo foi esse aí. Eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Um abraço pra todos vocês. E fiquem todos com Deus. Pessoal. Valeu, pessoal. É, pessoal. Deixa o seu like e o seu comentário. Tchau, pessoal. E é isso aí, pessoal. Enquanto a minha esposa tá dando tchau pra vocês, não esqueça. Terça-feira, dia 7. É isso aí. Estaremos ao vivo na live com o nosso amigo do canal Garimpeiro Praiano. Eu espero todos vocês lá, hein? Fique todo mundo com Deus. Um abraço a todos. Fique com Deus. Valeu. Pessoal. Fique com Deus.